Majestade Suprema, Deus Criador, Eterno Pai, venho então a Ti, em nome de todos os seres humanos, desde o primeiro até o último homem, de todas as gerações humanas, para Te adorar profundamente. A Teus pés santíssimos, quero selar as adorações de todos. Venho reconhecer-te em nome de todos como Criador e Dominador absoluto de tudo. Venho amar-te por todos, Pai, por cada um. Venho diante de ti retribuir-te em amor por todos, por cada coisa criada, na qual colocaste para nós tanto amor. Que a criatura jamais poderá encontrar amor suficiente para te corresponder em amor. Mas eu, em teu querer, encontro este amor, e querendo que meu amor, assim como todos os meus demais atos, sejam plenos, completos e por todos, por isso vim em teu querer, onde tudo é imenso e eterno. E encontro amor para poder amar-te por todos. Portanto, amo-te por cada estrela que criaste. Amo-te por quantas gotas de luz e intensidade de calor puseste no sol. Amo-te em cada vida humana. Te amo, ó meu Deus, meu Pai, Autor da minha vida. Agradeço-te pelo teu grande amor por cada ser humano. Fiat. Que o seu reino aconteça na terra.